Oi pessoal, como vocês estão? Eu espero que estejam bem. Meu nome é Maria Luciana, eu sou diretora de marketing da Lasque Uva e hoje eu vou mostrar para vocês alguns conceitos da ausculta pulmonar, mostrando as principais alterações dos ritmos respiratórios e sons pulmonares anormais. Vamos lá? A respiração fisiológica consiste na realização de inspirações e expirações ritmadas e harmônicas, o que representa a eupneia. E para um diagnóstico respiratório, nós observamos a expansão torácica, utilizando uma simples contagem do número de inspirações por minuto. Dessa forma, quando temos uma frequência respiratória superior ao normal, ou seja, maior que 20 incursões por minuto em um adulto, nós chamamos de taquipneia. Ah, e um detalhe: a taquipneia deve ser diferenciada da hiperventilação, porque enquanto naquela a respiração é acelerada e superficial, na hiperventilação a respiração é profunda. Já na bradipneia, a respiração é anormalmente lenta, e quando ocorre a interrupção da respiração, chamamos de apneia. Outras formas especiais de perturbação do ritmo respiratório são a respiração de Cheyne-Stokes, a respiração de Kussmaul, a respiração de Biot, o ritmo de Cantane e a dispneia suspirosa. Hoje nós vamos focar nessas alterações e entender um pouquinho mais sobre cada uma delas. A respiração de Cheyne-Stokes é um ritmo respiratório por um período com incursões que aumentam progressivamente de amplitude até o seu máximo, seguidas de diminuição do seu ritmo até a apneia. Em outras palavras, esse tipo de respiração apresenta um padrão respiratório alto e baixo ciclicamente, alternando com períodos de respiração profunda e apneia. Na respiração de Kussmaul, podemos perceber 4 fases. A primeira é caracterizada por inspirações ruidosas, a segunda por apneia em inspiração, a terceira por expiração ruidosa e finalmente a quarta, apneia em expiração. A respiração de Biot é determinada por uma constante irregularidade, com inspirações profundas e esporádicas. Ela não possui um padrão. O ritmo de Cantane é caracterizado pelo aumento da amplitude dos movimentos respiratórios, de modo regular e secundário à presença de acidose metabólica. E por último, a dispneia suspirosa. Ela consiste na presença de inspirações profundas, esporádicas, em meio a um ritmo respiratório normal. Vamos falar sobre a ausculta. Essa técnica consiste no levantamento de dados físicos que envolvem escutar os sons. Geralmente, os sons são auscultados através do uso de um aparelho chamado estetoscópio. E além daquelas alterações respiratórias que já falamos, durante a ausculta, podemos identificar alguns outros sons anormais. Os 4 tipos de ruídos são os estertores ou crepitações, roncos, sibilos, que são os chiados sibilantes, e os estridores. Os estertores são ruídos respiratórios anormais descontínuos, causados por reinflação súbita de grupos de alvéolos e aumento de fluido em pequenas vias aéreas. Eles podem ser classificados em finos e grossos. Os estertores finos constituem sons breves e de alta tonalidade, e os estertores grossos, sons de duração longa e baixa tonalidade.
Os roncos são sons respiratórios de baixa tonalidade, que podem ser auscultados durante a inspiração ou a expiração. O mecanismo pode estar relacionado com variações na obstrução, à medida que as vias respiratórias se distendem com a inspiração e se estreitam na expiração. Os sibilos são causados pela alta velocidade do fluxo de ar pelo brônquio severamente estreitado ou obstruído. São sons respiratórios musicais de assobio, que são mais intensos durante a expiração do que na inspiração. O estridor é um som predominantemente inspiratório e de alta tonalidade, provocado pela obstrução extratorácica das vias respiratórias superiores. Habitualmente pode ser auscultado sem estetoscópio, e em geral o estridor é mais intenso que o sibilo. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Se gostou, curte, comente e compartilhe esse vídeo que já ajuda bastante a gente. Até a próxima!